Bom dia, pessoal, tudo bom? Vamos lá. Estou aqui para ensinar vocês a fazer um verdadeiro café forte, tipo expresso, gostoso e encorpado, né? Na cafeteira italiana, né? Aqui estão tá os componentes dela. A minha está assim bombardeada, pessoal, porque ela é muito antiga. Ela deve ter muito mais que 45 anos. E bota mais de 45 anos. Eu já comprei até três delas, novas, né, que saíram. E eu achei o material muito fraco, fraco, totalmente fraco. Aí eu dei até para minha irmã de presente. Essa aqui, ela chegar é, ó, super potente, grossa, pesada pra caramba, tá? Acho que se cair na cabeça de uma até mata. Então ela tá bombardeada assim porque ela deve ter, bota aí, 50 anos se bobear. Então, muito antiga. Então, o que que a gente vai fazer? Para fazer um café bem gostoso. Eu tenho aqui pote de café, lógico. Esse aqui é comprado em mercado, tá? Mas se você puder comprar moído em grãos maiores, é até melhor. Por quê? Se você botar esse pó aqui, o que que acontece? A água tem que evaporar, ferver, para evaporar para quê? Para passar por essa peneira. Então, esse pó às vezes prende. Mas eu uso esse há muitos anos, nunca deu problema. E essa peneirinha, tá vendo esse furinho? A água vai passar por eles e ainda tem esse aqui que vai coar, ó. Tem outro furinho aqui também, ó. E o ideal é sempre fogo baixo, tá? E o segredo para o café não ficar com aquele gosto de queimado, você pinga um pouquinho de água aqui também, para evitar que o café passe por aqui e bate nessa parte que fica muito quente e acaba torrando e o gosto fica meio amargo. Então vamos lá, passo a passo. Aqui tem uma válvula, né, de escape. Né, o certo é você encher, colocar água antes da válvula, ou até a válvula. Não sei se vai dar para ver aqui, é um pouquinho escuro, mas você está vendo que a válvula está aqui. Então a água tem que ficar mais ou menos aqui. Eu, particularmente, encho até em cima. Graças a Deus nunca aconteceu nada. Mas hoje eu quero ensinar para vocês o certo: água mineral, tá? Ou água filtrada. A minha aqui é filtrada. Então, até antes daqui, tá? Não vai dar para vocês verem. Aqui a minha câmera ainda é o celular. Mas deixa eu ver se dá para pegar aqui. Não sei, tá um pouquinho escuro. Mas é a água é antes da válvula, tá? Bem antes da válvula. E segredinho aqui, ó. Como eu te falei, o ideal é aquele café em flocos maiores, né? Você compra ele e moe em casa. Aí lembrando que para cada 300 ml de água, você vai usar 100 gramas de café. Então eu vou colocar aqui, ó. Tá? Não aperta, tá? Não faça assim. Bota com normal. Eu, como gosto dele forte, tá? Deixa pra cá. Então deixo na medida certinha. Eu coloco aqui. Então, ó, enchi o copinho todo. Quem gosta de café mais fraquinho, bota menos, tá? Não precisa botar muito. E é o segredinho, ó. Encaixou aqui. Vem com a outra parte, né? Nossa cafeteira italiana, ó, roscou. E agora ela vai pro forno, pro fogo, né? Fogo, lembrando que o fogo tem que ser baixo, tá, pessoal? Nada do fogo alto, senão a água vai ferver muito rápido, o café vai passar muito rápido e não vai ter aquele gosto bem saboroso. Então vamos colocar ali, e ó, aquele que eu te falei, o segredinho, pingar um pouquinho de água, tá? Um pouquinho de água. E agora ela vai para o fogo, fogo baixo, tá? Sem desespero. E é muito rápido, muito rapidinho. Vou dar pausa aqui para o vídeo não ficar tão longo. Vamos ligar o fogo aqui. Tá foguinho baixo, tá, pessoal? Bem baixinho, sem desespero. E ela vai ficar aqui. Ah, vou dar outra dica também, ó. Eu compro pão na padaria bem quentinho. E aí o pessoal, poxa, depois que fica frio, mas à tarde fica ruim. Você comprou ele, compra bastante, bem quentinho, coloca no freezer. Deixa no freezer. Todo dia, quando você for tomar café, você tira o pão de lá, deixa mais ou menos meia horinha aqui, ó. E quando você for comer, ele parece que acabou de sair. Esse pão eu tenho guardado ali já tem 2 semanas. Ah, olha só como ele fica. Se você tiver desespero para comer logo, você pode passar a mão na água, na bica, passar aqui, ficar a mão molhada por cima e levar no forno. Você leva no forno por 2 minutinhos, tá? O pão vai ficar como se você tivesse acabado de comprar. Ok? Então, uma dica legal.
Agora vamos esperar a começar a sair por aqui. Lembrando que eu botei já um pinguinho d'água ali, tá? O café não bater aqui. Muito quente nessa haste. E essa parte da panela, do cozinho aqui, que eu não sei o nome, né? Então, ela vai bater muito quente aqui, ele seco. Então, vai dar gosto de queimado. Agora é só a gente esperar. Vou dar uma pausa para o vídeo não ficar tão longo. Tá no açaí, tá vendo? É até incrível, né? Como eu era pequenininho, eu ficava, ué, mas como é que pode? Mas é muito bacana e o café fica muito gostoso, tá, pessoal? E aí vamos deixar ele ali. Agora vai pegando. Vou fechar aqui para não molhar meu fogão, que eu já acabei de limpar. Então, o porquê do fogo baixo? Se você botar fogo muito alto, a pressão da água vai subir rápido e não vai pegar todos os sabores que tem dentro do café. Né? No pó, não vai passar todo o sabor, vai passar depressa. E corre o risco ainda de molhar todo o seu fogão. Tá bom? Ó, tá indo. Não se desespere, deixa devagarzinho mesmo, tá? Vou só dar uma pausinha aqui. Tem gente que tira até nessa hora, porque como ele tá fervendo, ele vai passar. Mas eu espero ele terminar todo e aí a gente vai servir. Vamos ao final do nosso café na cafeteira italiana. A xícarazinha já tá aqui. Eu prefiro tomar ele puro, você sente mais o gosto do café. Outros gostam de tomar com açúcar, adoçante. Eu gosto muito desse aqui, tá? O Zero Cal Stag. Não é fazendo propaganda que eu não tô ganhando nada. Mas para todos os meus amigos e clientes, né? Sempre oferecer o melhor. Então, esse Zero Cal, ele tem um gostinho muito gostoso, bom. Parece muito com açúcar, tá? Stevia. E aqui a gente vai no café. Olha só que maravilha. Olha isso. Olha isso. Um café forte, gostoso. Tá? Lembrando que essa cafeteira tem para 4 xícaras, que é essa minha aqui, para 8, para 10, para 12, mais grandona. Eu prefiro a minha pequenininha e é das antigas, tá bem bombada, mas não troco ela por outra de jeito nenhum. Eu tenho ela há mais de 45 anos, muito mais, como eu falei. Então tá aí, nossa cafeteira italiana. Né? Então compre, faça o seu café aqui que você vai ver a diferença de qualidade de café. Olha isso. Olha isso, que delícia. Então, um bom café de manhã ou à tarde ou após o almoço. Um abraço. Tchau, tchau.